say your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down. Ô galera, beleza? Explicar certo o que aconteceu ontem, caso do problema lá do rolo. E obrigado pelos comentários aí, que eu tô vi todos eles, né? Teve gente que não entendeu. Então, você que não é inscrito aí, ó, se inscreve. Você que tá se inscrevendo agora, obrigado aí por acompanhar nós. Você que já é inscrito também. E o acontecido foi o rolo desse problema aí. O caminhão foi cortado mesmo da firma por causa desse motivo, porque eu não quis pegar a carga de outro. Porque lá funciona assim: três transportadoras puxa, mas as três é ligado em uma só. Então funciona assim: que cada um que sai com sua entrega, então tem a obrigação de acabar a sua, não ajudar de outra transportadora. E o acontecido foi que uma transportadora saiu com seis entregas, a outra transportadora que está agregado com esse cara saiu com uma, e eu saí com duas. E o cara da transportadora acabou, eu acabei meio de meio, ele também acabou. E ligaram para mim ajudar essa outra transportadora que não tinha acabado. E o que eu falei? Falei assim: bom, ele ficou com três entregas. Falei assim: eu ajudo. Só falei assim para ele: o seu motorista vai lá pegar uma também? Porque ele vai pegar uma, eu vou pegar outra e ainda fica uma. Todo mundo sai, vai embora rápido. Porque o certo, se não é só um sair, se tudo, que todas as entregas nossas deu nove entregas, cada um saía com três, não tinha rolo nenhum. Ele saía com três entregas, eu saía com três, e o outro saía com três, e estava certo. Mas aí ele pôs um pouco para um pouco para outro e mais para um, aí é onde que dá esse problema tudo. Mas aconteceu, tá bom, o caminhão já foi cortado lá, agora não volta mais atrás. Eu saí como ruim. Porque aí o que aconteceu? O cara não fez as entregas dele, só fez uma entrega e ficou mais quatro entregas para depois do almoço. Ele não ia dar conta de fazer. E me ligou para ir lá. Eu falei assim: bom, seu motorista vai lá, pega uma entrega e eu vou lá e pego a outra, e ele faz mais uma e dá certo. Aí pegou e foi onde começou a confusão, porque ele falou que o motorista dele, quem manda é ele. E o motorista dele não ia fazer essas entregas. Que era pra mim fazer. Eu peguei e falei: eu também não tenho obrigação de pegar a carga de outra empresa, não. Foi a obrigação que eu tenho é de terminar a minha. Não pegar dos outros pra fazer. É na onde que foi essa bate-boca tudo. Então eu saí por ruim por não ter ido em outro lugar pegar o negócio. Mas como eu também não levo desaforo para casa, né? Eu, na minha razão, eu falo mesmo: se eu tivesse errado, se fosse a minha obrigação mesmo da firma falar, ó, quem acabar ajuda o outro, aí eu ficava quieto, porque aí eu tinha concordado. Mas não funciona desse jeito. Cada um sai com a sua. Acabou, acabou. Não tem essa de ir em outro caminhão pegar as entregas. Pega se quiser. Então, como o caminhão dele não pode fazer isso, o meu também não. Aí nós deu essa briga tudo e cortou o caminhão. Aí hoje ele falou que eu não ia viajar, mas só que eles pensam, esse cara é tão bobo, pra mim é um bosta, pensou que ia prejudicar. Hoje mesmo, não carreguei na firma dele. Só que o meu patrão já ligou em outra firma, carreguei em outra firma. Segunda-feira, agora... Hoje é quinta, amanhã eu já não vou trabalhar, né? Porque amanhã eu tenho que tirar do... Vou ver se eu faço ainda hoje. Cheguei agora meio-dia. Eu vou correr atrás, fazer um documento para mandar para essa outra firma que vai começar a carregar segunda-feira agora, que amanhã é sexta. Amanhã eu acho que eu fico em casa, ou senão eu vou carregar essa firma que eu carreguei hoje de novo. Só que é rápido, é meio-dia, eu já estou em casa.
Ou eu fico para resolver esses problemas amanhã. Mas eu acho que eu vou fazer agora. Já fico livre e amanhã eu trabalho de novo. Mas hoje eu já carreguei. E então assim, ele falou assim, eu vou cortar ele que vai me prejudicar. Olha, para mim, ele não está prejudicando nenhum, ninguém. Porque se ele está pensando que eu vou perder o serviço, que eu vou ficar parado por causa dele, não vai. Porque não tem só a firma dele para carregar. O caminhão já vai, segunda-feira já vai estar carregando outra firma. E vai para longe, né? Melhor o frete, vai ganhar mais. Aí agora eu vou viajar mais para longe, né? Eu vou fazer... Vou até São Paulo fazer essa outra firma que o caminhão vai começar a trabalhar segunda-feira agora. Eu vou fazer a linha de São Paulo, fazer a linha de Ribeirão Preto, fazer linha de Araras, Limeira, todas as cidades lá. Vou fazer a linha de Minas também, do lado de Minas lá. Eu agora não sei qual certo a cidade do lado de Minas, mas vai começar a ir para Minas também. E pro lado de Santa Fé eu vou também fazer essa linha de Santa Fé. As entregas vai ser mais corrida, porque eu vou sair com bastante entrega. Vou posar, né, porque não vai acabar tudo no mesmo dia. E aí que nem nessas entregas eu acabava tudo meio-dia. Daquela outra eu já puxei ela, vou voltar a puxar de novo, né? E aí lá vai dar certo para mostrar os mercados. Só que vai ser meio... Não vai dar para mostrar todos eles, porque eu vou sair com 40, 50 entregas. Mas é tudo coisa rápida, não acaba no dia, né? Mas vai ser bom, porque vou ganhar um pouco mais, né? Porque nessa outra que eu tava puxando agora, eu tava ganhando um pouco menos. Agora eu vou começar a ganhar um pouco mais. Só que pós o dread do caminhão, né? No baú lá. O ruim é isso, o problema é que você tem que dormir dentro da mercadoria, junto com a mercadoria. É errado, né? Porque um caminhão câmera fria, gelado, com coisa congelada lá dentro, e você tem que pegar, arrumar o colchão lá dentro do baú, né? Na gabina que não tem como você dormir. E aí vocês vão ver certinho como que vai ser o dia a dia lá. Lá vai ser um pouco corrido. Mas todo mundo sabe que a firma tem que pagar um hotel. E essa outra firma também não paga hotel. Então eu vou ter que dormir dele. Nós, né? Que ela, minha esposa, ela vai comigo todas as entregas, né? Ela me ajuda. E nós vamos mostrar como que nós dormimos. Junta a carga, tudo, coisa congelada, para pôr o colchão dentro do baú. E que a vigilância sanitária catar, chegar a catar, isso aí dá um problema, uma multa tão grande. Mas infelizmente é assim, né? Vai fazer. E esse cara pensou que ia prejudicar, não prejudicou nada. E é assim. É o que aconteceu, mas aconteceu, tá acontecido. Eu já peguei, já falei pro meu patrão, falei assim, uma que eu não fico quieto, ele sabe que eu não fico. E se for de pra falar, se eu tiver errado, eu fico quieto. Mas se eu tiver na razão, eu falo mesmo. E ninguém. Só porque é patrão, você tem que abaixar a cabeça? Não. Aí, se você deixar montar, vai montar mesmo. Aí acabou. Então, comigo, se é A, é A. Agora, o cara fala, o A é B, você tem que concordar com ele que A é B. Mesmo estando errado. Se você falar para ele que A não é o B, você tá errado. Então, você tem que concordar. Fala, não, a letra A é o B. Não tem jeito. É B e pronto, acabou. Não, comigo a letra é A mesmo. Não tem essa. Se eu tiver errado, eu fico quieto. Mas se eu tiver certo, eu bato em cima até... Pode ser mandar embora, falar o que for. Mas que eu fico... Bato de frente, pode ser patrão o que for. Então fica aí. É o que aconteceu. Agora segunda-feira vai começar em outra firma, carregando e fazer essa cidade aí mais pra longe, fazer estado de São Paulo, Minas, lá pro lado de Santa Fé, Ilha Solteira, toda essa cidade aí eu vou rodar, vai ser mais vídeo, mais com os conteúdos, né,
como é posar nos postos de gasolina, porque tem agora com essa epidemia, agora eu quero ver arrumar posto para tomar banho, essas coisas, né? Restaurante para comer, porque que agora não vai ter como vir para casa todos os dias, não. Vai ter que posar mesmo na estrada. Aí vamos ver o que vai dar. Aí, galera, deixa eu te falar. E outra coisa, tive que obrigar com a minha esposa aí, mas vendo isso aí, ela tá até com razão. Ela falava, você fica até, como posso falar, você só fala sim, sim, sim. Nunca fala não. Você tão bom que fica falando só assim, você fica até bobo. De, só sim, só sim. Então, às vezes é bom falar não também. Porque não é só assim não, porque você pega e fala, não, sim, sim. Aí no dia que você precisar de uma coisa, você vai fazer, pedir um favor, alguma coisa, pra receber um sim, você leva um não na cara. Talvez você ajude um cara aí, aí quando você liga pra ele, alguma, pedir uma ajuda, você leva um não dele. Então não é só pedindo, só fazendo sim, sim pra patrão, não. Tem que falar não também. Hoje eu tô vendo, eu já aprendi já. E não é só falar assim não. Você acaba sendo prejudicado por ruim. Mas prejudicado eu não sou, né? Não tô desse outro serviço agora que nós vai começar a carregar agora segunda-feira. Eu vou ganhar o dobro mais. Porque quando eu comecei, tava ganhando lá. Nós parou de carregar. E veio pra cá pra essa firma. Aí meu salário abaixou. Aí, por causa disso daí, que aí eu ia fazer rota fixa, então meu salário abaixou. Agora não vai voltar de novo, o pessoal tá firme, meu salário vai aumentar. Então, se ele pensa que me prejudicou nada, ele me ajudou, porque ele ajudou a aumentar meu salário ainda. Ainda vou estar dando um obrigado pra ele aí, ó, que se não é esse rolo tudo aí, meu salário ia só abaixar, só abaixar. E agora meu salário vai voltar o que era antes, vão ganhar mais e é isso aí. Pra mim ficou, melhorou 100%. Vai ter um monte de viagem, lugar novo aí. Vamos voltar a viajar pra um monte de cidade, entrega diferente, porque meus vídeos tava, como eu tenho a rota, tava tendo a rota fixa agora, tava sendo até chato gravar, eu já tava até meio desanimado de gravar vídeo, porque era sempre os mesmos mercados, sempre as mesmas entregas. Então quem viu os primeiros vídeos, mas de novo nesse mercado? É, porque eu tava com rota fixa. É, cada dia eu tava em outras, cada cidade, mas era sempre a mesma cidade, sempre o mesmo mercado. Então não tinha muito, eu já tinha gravado os mercados. Aí na outra semana eu tinha que voltar pro mesmo mercado de novo. Então os outros já iam enjoar logo, falar, mas só tá gravando o mesmo mercado, era a rota minha. Eu acabava meio-dia, mas era sempre os mesmos mercados, então já tava sendo chato. E agora nesse outro não, vai, vou voltar a fazer os mercadinhos, vixe, tudo quanto é entrega. É mercado grande, é padaria, é restaurante de posto de gasolina. Vou posar em posto de gasolina, vai ter vídeo também mostrando o jeito que é o posto de gasolina que nós dorme. Se vai ter chuveiro para tomar banho, se não vai, porque quem trabalha com caminhão ou trabalha com caminhão sabe que é difícil aí. Você tem que pagar para tomar banho. Não é porque é posto, tem que dar de graça, não. Mas é de 5, 6 reais para tomar banho. E aí tem o tempo ainda pra você tomar banho. Se você põe a fichinha igual com aqueles telefones antigos. Você põe a ficha lá no chuveiro, lá igual o telefone. Você fala, se estiver falando muito no telefone, passou o tempo, cai a ligação na cara. E nesses postos de gasolina é a mesma coisa. Você vai, joga a fichinha nele lá, começa a cair água do chuveiro. Se você demorar muito para tomar banho e tirar tudo o sabão, o chuveiro desliga, aí você já perdeu. Aí como aí você tem que enxugar na toalha, porque tem o tempo. Acho que é 5 minutos, 3 minutos, não lembro quanto tempo é, mas tem um tempo para tomar banho. E aí eu vou mostrar tudo, como que nós dormimos dentro do caminhão em dois,
Porque dreno da cabina não vai ter jeito, vai ser dreno do baú. Vou mostrar como que é, mesmo que tem gente que vai falar, não pode mostrar dormindo. Não, é a realidade. Todo motorista que puxou e sabe disso. Ninguém dorme, todo mundo dentro do baú. E aí eu vou mostrar. Aí nós vou mostrar. É mercadinho pequenininho. É padaria, mercearia. Vou fazer tudo isso daí de novo. É botequim. É boteco em fundo de quintal. É tudo. Vai ser tudo com essas entreguinhas aí que faz em mercadinho. Eu vou voltar a fazer tudo. Não só rede mais grande. Agora os mercadinhos pequenininhos, varejo, eu vou fazer também. Isso porque não acaba, né? Tudo num dia. Por causa disso daí. Mas vai ser bom pra mim, que eu vou ganhar mais e vai ter mais vídeos diferentes. Porque eu não vou ficar sempre na mesma cidade. E não é sempre os mesmos clientes. Vai ser cada dia uma cidade nova. E cada dia um cliente novo. E quando eu voltar pra essa mesma cidade, não é os mesmos clientes. É mais outros clientes diferentes. E é isso aí. E obrigado aí por estar acompanhando nós aí. E valeu aí por estar seguindo nós, os que estão inscritos recentemente aí. Obrigado pelos comentários aí. Eu esqueci o nome dos comentários que teve aí, mas brigadão aí. Agora minha esposa falou aqui e eu lembrei. É Gilberto, lá do Rio Grande do Sul, né? Que é o e-mail que ele mandou para nós, o e-mail aqui que nós viu. Obrigadão aí, Gilberto, por estar acompanhando nós. Tem também a Suzy também e a Ana Paula. Elas têm um canal também. Sou inscrito no canal delas também. É muito bom o canal delas. Ah, vocês que é inscrito no meu canal, que veio pelo canal dela também, pelo meu aí. E os que eu tenho também, compartilha aí, adiciona ela, começa a seguir ela, porque é bom. Eu assisto também o canal delas todo dia. Vou deixar na descrição aí o canal delas também. É muito bom, mas dá uma passadinha lá que vocês não vai se arrepender não. Eu gosto, minha esposa assiste também, gosta todo dia. E outros comentários que teve aí que agora também não tô lembrado. E brigadão aí por seguir. Valeu, tchau.